Bye bye. Agora estamos indo na Praia Poniente. E estamos aqui no lobby do hotel. Uma coisa muito legal aqui de Benidorm, que você pode alugar esses carrinhos aqui, ó, por um preço bem em conta, e aí você pode percorrer toda a orla com esses carrinhos. Esse aqui é o nosso hotel, né, o hotel que estamos hospedados, o Sol Pelicano. Essa é a fachada do hotel. Esse é o Yari, Baby Nick. Buenos días desde Benidorm, España. A mí me encanta Benidorm, estoy muy encantada de estar aquí. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? A pessoa quer falar espanhol agora, né? Já que está em Espanha e quer praticar o espanhol. Então, meus amores, nós estamos indo para a Praia Poniente. E vamos também procurar onde fica o mirante, que eu quero fazer umas fotos lá, que é um local muito lindo aqui de Benidorm. E mais um dia neste lugar lindo, maravilhoso, curtindo as férias, né? Após a cirurgia, o Yari precisava descansar um pouquinho. E eu também precisava, né, de um pouco de sol, já que as minhas mãos estavam rachando devido ao frio da Finlândia. Gente, deixa eu soltar os meus cachos aqui. Ah, o Yari está pedindo para eu mostrar os valores aqui, ó, desses carrinhos que eles alugam. Aqui tem todos os valores, são bem em conta, mas eu falo pro Yari, para nós, né, que queremos, o Yari quer perder quilos, né, então é melhor a gente ir caminhando, mas hoje nós iremos pegar o carro, né, nós alugamos um carro e nós nem usamos desde que chegamos, então hoje nós iremos pegar este carro e iremos até a outra praia que se chama Praia Poniente. Nós estávamos aqui próximo do hotel, fica a Praia Levante. E nós outros vamos para a Praia Poniente, que é mais retirada. E talvez iremos a Terra Mítica, não sabemos ainda, porque tem o Nick, né? O Nick ainda não brinca com aqueles brinquedos lá do Terra Mítica. E o Yari tem a cirurgia na perna. O Yari gosta, mas ele tem a cirurgia, então fica meio complexo, né, para ele. Vejam, lindo, tudo aqui é muito lindo, gente, o ar fresco, o sol, a alegria das pessoas, esse clima de praia, né, de roupinha fresca, sem tantos casacos, aqui tudo é muito maravilhoso, é uma das cidades que recebe mais turistas aqui na Espanha. Então, meus amores, eu estou muito feliz de estar aqui, de compartilhar com vocês esses momentos que minha família está vivenciando, né? Deus nos proporcionou, porque tudo é a vontade de Deus, né? Nós estávamos nos programando e Deus, assim, ajudou para que tudo desse certo.
nosso voo foi um voo bem tranquilo, porque apesar de eu gostar muito de conhecer outros lugares, de conhecer o mundo, né, se possível for, mas eu não gosto de avião. Quem me conhece pessoalmente sabe que eu não gosto de avião. Então, para mim, o momento da decolagem e aterrissagem são assim pontos bem cruciais que eu vou ali orando para que tudo dê certo. E para minha surpresa, né, eu comentei já em um videozinho que eu fiz, que o piloto era brasileiro, se chama Bruno. E foi muito legal assim conhecer um brasileiro que estava pilotando a aeronave em que eu estava, né? Então foi bem legal. Me senti muito orgulhosa de ter um brasileiro aí nessa companhia aérea, pilotando este avião. Me senti até mais segura, não sei porquê, mas foi o que eu senti. Então, meus amores, já já eu passo mais um vlogzinho pra vocês. Tchau, tchau!